dela aqui, ó. Tá normal. Pra segurar um pouquinho mais aí na pedaleira, fazer um pouco mais de força no pé, entendeu? Pra que não pode escorregando pra frente já. Vai ficar um pouco mais mesmo. Vai fazer o que, cabeça? O guia tá meio tonto. Tá prejudicado, ele cansou. Foi explosão, pô. Teve uma explosão que fez tudo. Os vários, tudo. Aí tá chegando.
Tem que estar chegando no Babel lá. Não, restaurante lá. Ah, tá, mas a gente passou perto dele. Ah, bichão. Você vai perceber que é perigoso. E com o pessoal da Aventuras aqui. Será que a galera vai gostar de mim? Não, pô, isso aqui é ferrangão. Tem galera que não consegue se jeito não. Não, vai ter que ter passeio de outros tipos. Coitado do amigo. Ver a mulher no carro com ele, quem vai sofrer. Ah, porque é um fica mesmo, normal, não tem problema. Não pode desesperar. Aqui é o restaurante.
Aquela subidinha lá de casa é fácil pegar vocês aqui. Só que vai subir até mais tranquilo. Não é não? Deve ter alguma interferência lá. Mas foi só aquele trechinho lá, depois ela...